Olá pessoal, olha aqui. E esses foram os talentos que eu usei no desafio Dando um Jeito nos Gêmeos de Druida Balance, o Druida Munkin. Druida Munkin nessa luta é bem interessante. Eu pelo menos me senti como se eu estivesse numa partida de PVP, onde você tem que ficar kaitando o Keira enquanto ainda dá dano nele. É um playstyle muito legal. Então vamos aos talentos primeiro e depois ao gameplay, onde eu vou explicar melhor como é esse kite. No talento nível 15, Star Lord faz com que as suas habilidades tenham um cast mais rápido. Isso aqui é bem importante, que a gente vai ter que ficar castando muito, principalmente quando tá andando. Então Star Lord faz com que as spells Solar Wrath e Lunar Strike tenham um cast um pouquinho mais rápido. No talento nível 30, Displacement Beast, sem dúvida, porque a gente precisa, às vezes, manter uma distância do Keira. Com o Displacement Beast, a gente consegue dar aquele blink, um teleporte para frente, e ainda ganha uma velocidade de movimento depois. Isso aqui também pode ajudar bastante nas mãos, às vezes as mãos nascem longe. Então, com um blink, você chega rapidamente onde ela está. Um dos melhores talentos de mobilidade que você pode ter. Agora vem a parte interessantíssima. Feral Affinity, o talento nível 45, e o Feral Affinity a gente só vai pegar ele exatamente por causa do efeito passivo que ele tem, que ele aumenta a nossa velocidade de movimento em 15%. Isso aqui vai ajudar a gente bastante no kiting do Keira, no kiting em todas as fases, na verdade, e é 15% de velocidade de movimento automático, você não tem que fazer nada, ele vai ficar passivo e muito bom para essa luta. No talento 60, a gente vai usar o Typhoon. Infelizmente, é o nosso único slow, nossa única forma de diminuir a velocidade de movimento do Keira. Então, o Typhoon tem 30 segundos de cooldown, ele dá um slow, se eu não me engano, é de 50% de velocidade. Muito bom também, porque ele dá uma empurrada no Keira, e isso é bem interessante, que além do slow, dá esse pequeno empurrão e vai ajudar bastante em certos momentos da luta. No talento 75, aqui existe um problema, que na verdade não é um problema em si. O bom seria que a gente pudesse usar o Incantation Chosen of Elune, que faz com que a gente fique na forma de druida especial. E no caso é esse druida aqui, e faz com que a gente tenha mais dano, etc, etc. Porém, a gente precisa do talento Soul of the Forest. Esse talento aqui vai fazer com que a gente tenha redução de Astral Power quando a gente casta o Starfall. E é muito importante que a gente tenha essa redução de Astral Power no Starfall por causa da forma que o druida joga esse desafio. Mas, no meu caso, eu tinha o Anel Lendário, que é o Soul of the Archdruid. Então eu pude ter os dois talentos ao mesmo tempo. Eu pude ter o Soul of the Forest e o Incantation of Elune, que é muito interessante para essa luta. Eu sei que não é nem todo mundo vai ter esse lendário, mas se você tiver, eu recomendo, porque essa forma aqui é muito importante para você usar na primeira fase, talvez na segunda fase também, no momento de Burst, é muito bom. No talento 90, Shooting Stars é um grande aumento no seu DPS, faz com que o seu Moonfire e o seu Sunfire, os seus dots, tenham a chance de causar um dano de uma estrela cadente que cai na cabeça do alvo e causa um dano extra. Isso aqui ajuda muito, principalmente nas mãos. É um dano extra, você coloca os dots nas mãos e torce para que proc essa habilidade, para que ela funcione e caia um meteoro na cabeça dela. E no Keira em si, durante toda a luta, mantenha ele com... ele vai estar com os dots. Isso vai fazer com que ele sempre esteja recebendo dano de vez em quando do Shooting Stars. Muito interessante esse talento. E no talento nível 100, e provavelmente o talento mandatório para essa luta, o melhor talento é o Stellar Drift. Ele faz com que o seu Starfall aumente o raio de ação dele em 30% e o dano em 50%. Mas a melhor parte desse talento é que ele deixa você usar as suas habilidades enquanto em movimento, enquanto você estiver na área
do Starfall. E é isso que faz a diferença para Druid nesse cenário. Porque a gente pode ficar usando o Starfall no chão para a gente colocar uma área, um círculo no caso. E enquanto a gente estiver dentro desse círculo, a gente pode usar todas as nossas habilidades em movimento. Então a gente pode. O Kaidan vai andando atrás da gente e a gente pode ficar andando e castando nele sem parar durante a luta inteira. E com o Feral Affinity, no caso, a gente ganha aquele velocidade de movimento extra de 15%. Isso vai fazer com que a gente fique um pouco mais ágil também. E a gente também tem tanto o Blink quanto o Typhoon para manter o Kaidan controlado. Mas o melhor, sem dúvida, é a forma que a gente pode castar em movimento. Isso ajuda muito, ajuda nas mãos, ajuda no kite do Kaidan, ajuda a gente até a ficar nas runas quando vem na terceira fase, que a gente não precisa parar de castar, a gente continua castando enquanto anda para fazer as mecânicas. Isso vai aumentar o seu DPS muito, muito mesmo. Até porque a gente não tem um DPS single target, a gente não tem um DPS focado. Então o seu Starfall vai dar muito dano nessa luta. Vai, basicamente, nesse vídeo, se vocês verem aqui no final, eu terminei a luta, eu quase matei os dois. Eu matei o Wraith, mas o Kaidan também já estava quase morrendo apenas por causa desse dano em área que fica o Starfall o tempo inteiro. Por causa do Soul of the Forest, o seu Starfall vai custar apenas 40 de Astral Power. Isso vai ser importante. Por isso que o Soul of the Forest é um talento importante para essa luta, junto com o Stellar Drift. Sobre o gameplay, basicamente nessa luta, seu único objetivo é não parar de se movimentar e não parar de castar. É o único objetivo que você tem que fazer, a única coisa que você tem que aprender a jogar nessa luta é manter o seu Starfall ligado o máximo que você conseguir. Mantenha o círculo na primeira fase, quando a gente vai lutar contra o Kaidan, a gente vai fazer aquele kite normal, ele vai vir na nossa direção, a gente usa as nossas habilidades para tentar deixá-lo em 34%. No meu caso, eu usei o Incantation Chose of Elune para ficar na forma de druida especial para ter mais dano em single target, porque nessa hora o nosso dano é meio baixo, não é muito, muito chato, na verdade. Só que isso é dependente do seu equipamento, óbvio. Quanto mais equipamento você tiver, mais fácil vai ficar. Assim que a gente conseguir colocar o Kaidan em 34%, na segunda fase, basicamente a gente vai fazer a mesma coisa. Nesse momento, é importante que você... A gente não tem realmente um burst. Não dá pra você apertar um botão e sair castando louco no Wraith e abaixar o HP dele rapidamente, igual as outras classes. Porém, o seu artefato dá muito dano. Então, é bom que você use todas as cargas do seu artefato no Wraith nesse momento e deixe ele o tempo inteiro sob o seu Starfall. Como ele fica parado no centro do mapa, isso é muito fácil. Vai vir os Eds, vai vir... Então você sempre coloca o Dot nos Eds, que isso vai fazer com que aumente também a sua geração de Astral Power. E mantenha ele o tempo inteiro sob Starfall e fique castando nele tudo que você tiver. Use seu Solar Wrath, eu acho que foi o que eu mais usei, na verdade, foi Solar Wrath toda hora, junto com o artefato, para você gerar o Astral Power e continuar usando Starfall. O que eu usei bem pouco foi o Star Surge, no caso, que seria, na verdade, a nossa habilidade de single target, mas eu decidi usar menos ela para ter mais tempo com o Starfall ativo. Então eu gastava pouco, eu gastava só o meu poder astral apenas no Starfall e apenas nas mãos que eu usei o Star Surge, que basicamente é a próxima fase. Quando queiram voltar a seguir a gente pela segunda vez e as mãos começam a aparecer, é importante que nas mãos a gente tenha esse controle de DPS single target. Aí sim é importante que a gente mantenha o Starfall ativo, porém você use suas habilidades de single target para destruir as mãos o mais rápido possível. Então você pode usar o seu artefato, se você tiver o Full Moon, então é muito rápido de matar as mãos. E usar o seu Star Surge para ter aquele dano de single target extra.
Nas mãos, basicamente, não é muito difícil. Sinceramente, para druida, as mãos não são muito difíceis de matar. Mas tem um problema, a gente não tem muito silence. Nosso silence, nosso interrupt é apenas o Solar Beam e ele tem 1 minuto de cooldown. Isso é um bem chato, porque provavelmente deve ser o silence com maior duração de todas as classes que fazem esse desafio. A gente não vai ter ele ativo a toda hora. Então é importante deixar a mão castar o máximo possível. E se realmente não tiver oportunidade de matar ela, aí a gente usa o nosso Solar Beam. Mas druida tem esse, com o talento, o Shooting Stars, tem grandes chances de você matar a mão. Depois, assim que ela nasce, coloca os dots e torce. Torce para cair esses meteoros nela, porque isso ajuda bastante. O seu DPS é muito alto assim. Enquanto isso, você vai estar dando DPS também em toda a área ao seu redor. Você tem uma grande mobilidade. É muito interessante essa luta nessa parte, assim. Você, eu diria que é mais um jeito de se acostumar. E aí fica mais fácil de fazer. Com as mãos, realmente, eu não tive muito problema. E eu não estava com a gear alta. Estava com a gear, tipo, 915. Então, se você tiver uma gear ainda acima da minha, é um lendário de defesa ainda que eu tava. Se você tiver uma gear acima da minha, tenho certeza que nas mãos você não há de passar muita dificuldade. Assim que ela nascer, coloque os dots nela e o Shooting Stars vai fazer um grande serviço para você. Assim que acabar essa parte, vamos ter o Raste ativo novamente. E aí nessa parte, mesma coisa, a gente continua dando DPS, mantém ele o tempo inteiro, o Starfall ligado o tempo inteiro, enquanto dá dano no Raste. E os Eds basicamente vão cair automaticamente, porque é muito dano. Nosso dano em área vai ser muito grande nessa luta por causa do Starfall ligado o tempo inteiro. Assim que aparecer as runas, você vai para cima das runas. Se você tiver que limpar, usa o seu Tifum para empurrar os monstros e ficar em cima da runa e desativar. E aí, Kayran vai seguir a gente novamente. É engraçado que druida, a habilidade do Kayran, que é o Rising Dragon, que te dá a pancada, em druida ela não dá muito dano. Eu estava também com o talento, eu estava também com o lendário, na verdade o Prydas, o que me deu mais resistência, porém druida é uma das classes do jogo que tem a maior armadura do game. No caso aqui eu tinha 56% de redução com esses equipamentos. Quanto maior seu equipamento, maior redução você vai ter. E você também tem o seu Iron Bark, seu Bark Skin, que te dá 20% de redução de dano. Então, tem certos momentos que você pode deixar o Kayran sentar a porrada em você e você vai viver. Basicamente é isso, você não precisa muito se preocupar com isso. Então, em certos momentos, você pode deixar de te dar uma pancada se for para dar um cast, se você for para dar um cast extra, se você for, às vezes até propositalmente. Teve um que eu tomei propositalmente porque eu queria ficar no lugar da runa e ele ia chegar nesse local. Então eu queria parar ele e tomei a pancada propositalmente porque eu sabia que ele não ia me matar. Então o druida também tem essa vantagem. Muitas vezes quando queira chegar em você, ele provavelmente não vai te matar em um golpe, mas use seus defensivos, óbvio. E nessa fase final, o esquema é o mesmo, continue usando o seu Starfall e as suas habilidades de single target, todas no Raste. Você provavelmente vai acabar a luta com os dois com HP bem baixo por causa do seu dano em área, que é muito alto, e a luta vai estar encerrada. Lembre-se sempre que você tem que vir pelo menos encantado, né? Pô, vem encantado, venha com Flask, venha com as poções no Prolonged Power e o Tambor de Heroísmo, que isso ajuda bastante também em certos momentos da luta, vai te dar aquele burst de DPS. E para druida é interessante, não, realmente a gente não vai ter aquele burst, a gente não vai ter aquele single target para abaixar o HP do Raste na velocidade, mas o nosso dano em área e nossa mobilidade, que é engraçado até falar isso, porque a gente não é que a gente esteja correndo rápido, mas a gente está sempre em movimento e castando as habilidades. Isso vai fazer com que o nosso DPS seja muito alto nessa luta, e o Starfall simplesmente é uma habilidade roubada nessa luta. Muito dano nos Eds, muito dano nos dois irmãos. Então é isso, pessoal. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários.
Valeu, falou.